Thank you for the crystal ball, Shrek. My trusty knights have already brought it to me. As a thank you from me to you, I will let you live. But alas, Princess Fiona stays here. The Ice Queen's spell still requires a prisoner, so it will have to be her. Oi, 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 oi! Ah, caraças! Anda cá! Ah, já me incendiaram aquilo. A gente precisa daquela bilha para arrebentar com umas portas cá aqui. Ok, esta porta arrebentou e agora aqui há energias. Toma, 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 badalhocos. Agora precisamos da bilha outra vez. Anda cá. A ver se eles não te incendeiam. A ver se eles não te incendeiam. Oh, já foi. Fogo, tenho de buscar energia. Ok, bilha. Ok. Tentar mandá-la lá para cima das escadas. Ok, os gajos aqui não me atacam, tem medo. Ok, ela está lá em cima. Anda cá. Fogo! Merda! Comentaram-me com a bilha outra vez. E assim aproveito e vou buscar energia. Não me arrebentes com a bilha, meu. Ok, porta ali está aberta e ainda vai haver outra porta lá daquele lado. Vamos tentar ver se precisamos de energia. Ok. Anda cá! Ah! Caraças! Arrebentaram uma bilha, mas não foi a bilha, é a bilha do jogo! É a bilha do jogo que eles arrebentaram, não foi a minha! A minha ninguém arrebenta! Anda cá, anda cá, anda cá, que senão eles caçam-te. Já estás, já foste caçado. Fogo. Precisamos de energia. A minha bilha ninguém toca. Fogo, isto não está fácil, mas a gente vai conseguir.
Só que aparecesse aqui mais umas energiazinhas. Elas não querem aparecer. Já está. Ok, bora. Anda cá. Anda cá. Aqui ninguém me toca. Bilha. Fogo. Estava mesmo a chegar, era aqui. É que aqui não há, podia haver aqui uma mais perto, mas não há. Fogo. Oh meu fogo, pá! Morre deitado! Energias. Ah, o gajo agora não me viu. Fuck, finally. Só espero que não haja mais nenhuma porta. Ai, cheguei ao pé do Merlin. Espera. Continuar cutscene. Well, I can't say I'm totally surprised. After all, you've proven resourceful enough to get this far. But now, because I am rotten to the core, I shall have to destroy you! Guys, this might just turn completely crazy. What is that? Oh, I know that smell. Oh my. Dragon's breath! Ooh, you're playing hardball, are you? Well, come and get it, ogre! Ok, bora lá. Energia que bem precisamos. Ok. Caraca, já arrebentei com isto. Onde é que ele está? Ah,
nem sequer ouvi ainda. Será que ela dá aqui a volta? Toma! E agora? Onde é que ele foi? Toma! Toma! Ainda não tá mais aqui. Se calhar até apareceu lá outra vez. Lá embaixo? Está lá embaixo. Toma! Toma! E agora? Didn't see that. Amiguinhos, parece que acabamos com isto. Vou-vos deixar com o final. Muito obrigado por estarem. Já sabes, se não estiveres aí do meu lado, eu não posso estar aqui. Muito obrigada mesmo. Fui! As Shrek defeated Merlin, the tower shook in its very foundations and crumbled into dust. The ruins turned out to be quite a tourist attraction. It eventually attracted many people from far away to come and watch. But Shrek and Princess Fiona stayed in their swamp, happily ever after, with their pet. Come here, you wanna fight? I'll fight you. Alright, class. Now, fall up. Hold out. Fall up. Hold out. This is why whip. I call it Nancy. Oh. That's it. Pick out. Be so mean. You're a meanie. I wonder how I can torture the jesters today. Excuse me, have you seen my little friends? They're like me, only smaller. I'll make you sorry you were ever born.